O grupo de ratazanas e dos ratos votaram com unanimidade para ficarem aqui. Quando nosso guia, o sapo, se perdeu, os animais começaram a perder a confiança na perigosa viagem. Deixou. Todos perderam a confiança em mim. As ratazanas e os ratos silvestres preferiram ficar lá com seus bebês recém-nascidos. Mas uma ave açougueira levou as crianças. Então seus pais, com tristeza, concordaram em se juntar a nós mais uma vez. Me desculpe, Texugo. Eu estava enganado. Muitos comentavam que esse desastre não teria acontecido se a raposa estivesse conosco. Mas será que ela estaria viva? Episódio de hoje, Precisa-se de Amigos. Versão brasileira, Alan. Séculos que eu não caso. Por causa do juramento, não é? Sim. É bom voltar à vida normal. Pode ficar com tudo. Não estou com fome. As raposas caçam, mas também somos caçadas. Isso aconteceu com você? Não. Muitas vezes eu ouvi a corneta tocar. Sabe, acho que um dia será a minha vez. Não. Eu estou aqui agora. Eu vou protegê-la. Obrigada. O que você está fazendo já é tão nobre. Acha mesmo? Acho. Teve que proteger os animais mais fracos, que normalmente caçaria, e ainda levá-los numa viagem. Nobre? Eu nunca tinha pensado assim antes. Oh, e o que pensava? Que era uma chateação. Quem me dera poder ficar com você. Você não poderia abandonar os outros animais. Oh. Mas eu fico com você, pelo menos até que os encontre. Não é isso. É que eu nunca conheci uma criatura como você. E eu gostaria de... Do quê? Da coruja. Ela me lembra alguém. Coruja? Você viu os amigos da raposa? Não há muitas raposas nos bosques hoje em dia. Não, não raposas. Um grupo de criaturas de todos os tipos, viajando juntas. Um sapo, um falcão, uma toupeira, coelhos, ratos, uma coruja. Oh! Agora que você falou, bati um longo papo há pouco tempo atrás com outra coruja. Ela disse que eles estavam indo para uma reserva natural. Tinha um texugo entre eles? Agora que você falou nisso... Ele está bem? Tão bem quanto a vida. Em que direção eles estavam indo? A coruja foi meio vaga quanto a isso. Sou a familiar. Eles não podem estar longe. O que está esperando? Quanto mais cedo eu os achar, mais cedo eu perco você. Vamos. Por aqui, amiguinhos. Agora, fiquem perto um do outro. Não quero que ninguém se perca aqui. Não podemos nos arriscar com aquela ave açougueira solta. Vamos com cuidado. Falcão! Está tranquilo. Nem sombra dela. E já dá pra ver o arvoredo. Oh, graças ao bom Deus. Oh, céus! Que jogo! Que jogo! O que foi, Topeirinha? Eu posso descer, por favor? Mas pra quê? Vem aqui. Vem aqui. Eu acho que gostaria de dar uma volta pra variar. Espera aí, Topeira. Não se afaste. Não, mas o sapo está conseguindo se virar sem a raposa. E eu estou certa de que se ele pode, eu também posso. Espere até chegar ao topo. Falta um bom trecho. Sim, mas... Pare de puxar, Topeira. Fique aí, você não é problema, você sabe. Oh,
chamo. De fato, mal dá para perceber que você está aí. Oh, céus! Claro, que se não fosse por nós, coelhos, toda essa grama estaria mais alta. Ah, pensava que era por causa das ovelhas. Ah, não. Eu não vejo ovelha alguma. Tá vendo alguma ovelha? Viu? São os coelhos. Sim, bem, eu sempre achei que os coelhos deviam ter alguma utilidade, mas juro por Deus que não sabia qual era. Oh, os céus! Parece que a toupeirinha perdeu seu transporte. Coitadinha da toupeirinha, se perdeu. Ora, cale-se. Mas que coisa, texugo! Com licença. Oh, desculpe. Vamos, meu bem, vamos para o arvoredo. Árvores, árvores. Oh, espere por mim. O que, que ele quer que a gente veja? Pare com esse estardalhaço, mãe. E vá em frente. Socorro! Eu não consigo ver. Não há tempo para admirar o panorama. Vamos. Socorro! Agora já não falta muito. Vai ser tão bom voltar a vê-los. Aí está. Sabia que ficaria contente. E que surpresa vai ser para ele. Não vejo a hora de apresentá-la a ele. Nossa, sua ter tantos amigos. Eu nunca tive tanto. Agora poderia ter. Se ficasse comigo. Como minha companheira. Eu não poderia ficar com ninguém que antes não mostrasse valor. Mas eu não estou dizendo que não. Vou decidir no caminho. Nesse caso, vamos andando. O que aconteceu? O cheiro está dividido. Será que eles se dividiram em dois grupos? Eles não fariam isso. Não. Então, em que direção? Eles viraram. E depois, mais tarde, devem ter mudado de direção de novo. Algo podia estar atrás deles. Ou então eles se perderam. E agora, se escolhermos o caminho errado, vamos perder muito tempo. Neste caso, só resta uma coisa a fazer. A gente se separa. E cada um segue uma pista diferente. Se você descobrir que está na pista errada, volta correndo para onde eu estou. Se eu estiver na pista errada... Você ajudaria muito nosso grupo de viajantes. Vai voltar, não é? Eu não aguentaria perder você. Não mais. Pode ser que não me perca. Tão longe. Dizem por aí, texugo, que falar sozinho é o primeiro sinal de loucura. O que quer dizer com falar sozinho? Eu estava falando com a toupeira aqui. Toupeira? Toupeira? Cadê você? Onde está? Aqui, texugo. É, então o que eu disse? Parece que a toupeira desapareceu. Oh, não! Você fez isso? Presa fácil. Não. Por que você está tão chateado? É tão ruim quanto aquele texugo idiota. Texugo? Sim. E a lebre? Tinha de todos os tempos. Um bando de lunáticos gemendo, indo para... E tudo por causa de um rato. Pode ser? Em que direção eles foram? Para lá. Por quê? Você está com fome? Com fome? Ora, sua ordinária. Obrigada. Obrigada. Ninguém me diz uma coisa bonita faz tanto tempo. Obrigada. Boa caçada. Ai.
Você tem uma companheira? Sim. E uma família também. Não sente falta da sua liberdade? Não tenho tido tempo. Ando muito ocupado. Entendo. Eu costumava andar sozinha no frescor da manhã. E agora? Agora eu não sei o que fazer. Raposa? Ele é corajoso e sincero? Provavelmente. Se não tentar, nunca vai saber. Obrigada, Tula. Boa sorte. Fazer isso. Todos pensamos que tinha se perdido. Eu tinha muito de jogo. Você estava tão cansado. Eu queria tanto ajudar. E... Oh, céu! Eu sempre acabo sendo um transtorno. Eu sinto muito. Oh, eu sinto muito. Está tudo bem. Pelo menos você está bem. Você viu a caçada? Sim, não se preocupe. Nós estaremos seguros lá em cima. Tomara que não tenha raposa nenhuma por perto. Tomara que não. Tomara que não. Não enxerga, Sofia.
com muito para salvá-la. Falcão! O que está acontecendo? A raposa fêmea não escapou. Alguns cães de caça estão atrás dela também. Agora estão as duas numa enrascada. Nossa raposa está na clareira agora, fazendo os outros se desviarem. Oh, não! Os cães podem tê-la. Se os coelhos não tivessem entrado em pânico, nada disso teria acontecido. O que passou, passou, sapo. Eu não vou aguentar isso. Oh, meu marido. Não liguem para ele, mas e a raposa? Esses demônios astutos estão tentando confundir os cães. Uma raposa por vez. Vamos tentar pelo boss. Vamos, raposa! Vamos, vamos! Está tudo bem. Eles distraíram os cães. Muito bem, Falcão. Muito bem, Coruja. Eles se foram? Ainda não acabou. Oh, raposa. Oh. Essa não. O que é que eu fui fazer com vocês? Está tudo bem, raposa. Os cavaleiros foram embora. Você está salva. Eles foram atrás da coitada da outra raposa. Essa não. Eu falhei com ela. Com quem, minha cara? Com a raposa que conheci quando vinha para cá para encontrá-la. Queria que ela fosse minha companheira. Ah, coitada da raposa. Me desculpe, eu não tinha percebido. Aposto que ela escapa. Aposto 3-1. Quem aposta? Doninha, quer calar o bico. Eu falhei com ela. Não, não. Ela saiu do bosque. Estão vindo pra cá. Epa! Vamos! Você está quase chegando. Eu faço com que desvie. Você vai conseguir. Essa não. Aqui, aqui!
Você vai se salvar. Vai se salvar! Eles estão desistindo da caçada. Mas por que os cavalos se empinaram? Eu vi uma cobra atacar a pata do cavalo. Cobra! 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 Onde ela está? Eu achei você. Você é uma heroína, cobra. Não seja burra. Não era eu. Ah, sim, era sim. Oh, não. Não era. Foi uma outra cobra idiota. Foi a cobra, sim. Vou me esquecer disso. Estou indo embora. Eu sei o que fez. Fez com que ele se desviasse. Não aguentava pensar em você e aqueles cães. Você arriscou sua vida por minha causa. Você estava voltando para mim? Isso quer dizer? Que me sentirei honrado em ser sua companheira. Oh, estou tão feliz. Bem-vinda, minha querida. Agora você é uma das nossas. 851, Rede Cultura São Paulo. A melhor programação infantil de 93, premiada pela Associação Paulista de Críticos de Arte. Assista agora Anos Incríveis e amanhã, 15h, A Bela Adormecida em Contos de Fada. Animais do Bosque.